fazendo um cabresto aqui, rapaziada. Vai testar o primeiro lápis. Estamos indo pro segundo agora, fase de teste. Mas pra ver, galera, esse vídeo aqui vai ficar chave, tá ligado? A molecada aqui gosta. Aí eu tô fazendo pra vender pra eles aí na rua, mano. Mas os pipa da hora mesmo, a gente... Tá ligado? Difícil soltar, mano. Fala aí, Kaique. Difícil soltar. Lá em casa tem umas máquinas lá. Aí, galera, ó. Cabrestinho de três. Eu quero esse pipa aí. Cabrechinho de três. Três dedos. Ah, vai mentir pra outro. Mesma raba do H. Então, galerinha, tô gravando esse vídeo aqui que daqui a pouco o Kaká vai colar aí, mano. Tá louco pra abraçar o meu pipa, mano. Aí eu vou ser obrigado a vender. É zica demais, velho. Da hora que o sol reflete na folha aqui no vídeo. Essa folha é bonita pra caramba. Por isso que eu quero gravar o vídeo aqui, tá ligado? Os caras gostam de vídeo tipo, sem vento? Da hora que é uns bambu sem vento. Bambu sobe, rapaziada, sem vento. Porque ele é muito duro. Vendido. Já bateu o martelo? Já bateu o martelo já? Esse aqui também, rapaziada. Faz tempo que tá em casa lá já. Os meus ali, ó. Só aguardando pro relinho. Rapaziada, porque hoje não dá pra erguer, mano. Só esses pipão mesmo. Tá sem vento nenhum. Esse pipa ele é de 60. Ele pega muito mais vento, porque os caras também fazem com as varetas grandes. A caixa dele é bem grande, aí é fácil. É fácil não, ele pega mais vento. Porque a fitinha é muito curta. Tem gente que gosta, mano. É, a fitinha que curta. Imagina a cara da Xepa buscando esse. Opão. Da hora desses pipos aí é que ele puxa bastante. O cara invade a CBA pra pegar o pipo. Não, é lápis. É, alguns estados chamam lápis de murcha. Aqui nós chamamos de lápis. Mas tá mal ventão, se quiser baixar. Deixa os comentários aí o que você achou. Filma ele agora. Achei muito louco! Achou muito louco. Queria na minha mão. Tudo, rapaziada, é da hora você soltar com o ventão, mano. Vamos ver. Tá vendo o vento mudando, velho? Tô. Olha o bagulho batendo vareta aqui, tá vendo? A foto no arto. Galerinha, deixa muito like aí, mano. Vocês curtiram esse conteúdo, né? Vai gravar um vídeo de relinha agora. Compartilha com seus amigos aí. Saga continua. Pode finalizar, Kaique. Vou vender pra ele com a rabiola e tudo, mano.